Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Carol e este é o História Todo Dia. Hoje falarei sobre Joana d'Arc, que é santa da Igreja Católica e heroína da França. Joana d'Arc, nascida em Domremy-la-Pucelle, cerca do ano de 1412, e falecida em Rouen, em 30 de maio de 1431, conhecida como a Donzela de Orleans, foi uma guerreira e líder militar francesa. É considerada uma das personagens históricas mais importantes na formação do Estado Nacional francês, devido aos seus feitos militares. Joana d'Arc era filha dos agricultores e artesãos Jacques d'Arc e Isabelle Romée, sendo a caçula de 4 irmãos. Como era comum entre camponeses, ela não aprendeu a ler e a escrever. Durante a adolescência, ela teria ouvido vozes que lhe confiariam a missão de libertar a França e entronar o verdadeiro rei. Na época, uma parte da França vivia sob domínio inglês e os franceses se dividiram em aqueles que os apoiavam como os bourguignons. Contudo, havia quem acreditasse que o legítimo rei era Carlos VII, como os Armagnacs. Sua jornada começa no ano de 1429, quando Joana d'Arc tinha 16 anos. Com cabelos curtos e trajes masculinos, ela percorre as linhas inimigas por quase um ano, lutando contra os bourguignons, até alcançar Chinon, onde se encontra com o monarca Carlos VII. Ao ouvir falar desta corajosa guerreira, Carlos VII resolve testar a veracidade de suas visões. Por isso, o soberano a convida ao seu castelo, mas pede que ninguém lhe revele sua identidade. Ordena aos seus nobres que se vistam com elegância e se apresentem como rei. Joana examina alguns desses supostos monarcas, mas não os reverencia. Somente quando se detém diante do verdadeiro rei Carlos VII, se curva e o declara como o verdadeiro rei da França. Desta maneira, o rei nomeia Joana comandante do seu exército e lhe atribui uma tropa de mais de 4.000 homens. Com estes soldados, ela liberta a cidade de Orleans em apenas 3 dias. Na sequência, Joana inicia a missão a que estava destinada: conduzir o rei Carlos VII à cidade de Reims para ser declarado rei. Nesta cidade, eram tradicionalmente coroados os reis franceses e Carlos VII é feito rei no dia 17 de julho de 1429, na Catedral. Com isso, se renovam as esperanças do povo francês em libertar o país do domínio inglês. No ano seguinte, Joana d'Arc reinicia a campanha militar e, após uma série de vitórias, tenta libertar a cidade de Compiègne. Nesta batalha, contudo, Joana foi capturada, ferida e vendida aos bourguignons, aliados dos ingleses. Após meses de julgamento, Joana foi interrogada acerca das vozes que alegava ouvir, bem como pelas suas vestes masculinas, sendo então declarada culpada de heresia. Foi condenada à fogueira, sendo queimada viva em 30 de maio de 1431. Então, pessoal, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Deus abençoe vocês. Tchau!